Oi pessoal, aqui é a Gabriela e no vídeo de hoje eu vou contar para vocês quais foram os melhores livros de 2018. Antes de começar a minha listinha, eu quero fazer só duas observações. A primeira é que essa lista não tá por ordem aí de preferência, e a segunda é que eu não coloquei nenhum livro de C.S. Lewis nessa lista porque eu li vários livros desse autor esse ano. E eu pretendo fazer um vídeo de um resumão aí só dos livros que eu li dele e sobre ele. Porque todos os livros que eu li de C.S. Lewis poderiam estar aqui nessa lista. Então eu vou fazer um vídeo separado, me cobrem. O primeiro livro dessa minha lista é o Deleitando-se na Trindade, do Michael Reeves. Gente, esse livro foi um prazer, um deleite, um presente ter lido, sabe? Porque eu quis aprender mais sobre a Trindade esse ano, porque eu achava, como eu já contei pra vocês, que era uma doutrina super complicada, como de fato ela é, mas eu achei que era uma coisa só para pastores e seminaristas estudarem. Mas, gente, esse livro aqui mudou muito a minha visão, me fez enxergar a doutrina da Trindade como basilar, como de fato ela é. E esse livro aqui é puro deleite, sabe? Esse título cai muito bem, porque essa é a sensação quando você lê. Esse livro te leva a louvar a Deus, a adorar a Deus, a explodir em louvor e alegria e gratidão ao Deus trino, ao Deus que, por causa do transbordamento do seu amor, criou tudo e criou também a nós. Eu fiz uma resenha dele lá pro canal do Review. Na verdade, eu fiz resenha de vários dos livros que estão aqui. Todos os que eu tiverem feito, eu vou deixar a resenha aqui no box de descrições. Próximo livro da minha lista foi o As Boas Novas em Ruth, Redenção nos Campos do Senhor, do Reverendo Emílio Garófalo. Gente, esse livro aqui foi o livro de estreia do Reverendo Emílio Garófalo, mas a sensação que você tem ao ler é que o Reverendo Emílio nasceu para escrever e que ele já escreveu vários livros, sabe? Porque ele tem um domínio, assim, das palavras, da linguagem. Ele escreve de um jeito que envolve o leitor. E apesar da história de Ruth ser super conhecida, você fica, assim, pensando que você não sabe o final, sabe? E ele traz aplicações, assim, teológicas e muito pastorais sensacionais. Esse livro aqui vai te fazer rir muito por causa da escrita do Reverendo Emílio, vai te fazer chorar em algumas vezes e vai te ensinar bastante. Eu sempre achei a história de Ruth muito bonita, mas depois de ler esse livro, eu percebi ali os aspectos de redenção, sabe? De Deus buscando Ruth, uma moabita, uma pessoa que não era ali do povo de Israel, e Deus trazendo essa pessoa para dentro da linhagem, sabe? De Jesus Cristo. A gente percebe como nós também fomos aproximados. E isso é lindo. O próximo livro é uma graphic novel. Ela se chama Mouse. Eu já fiz a resenha dela também. Vou deixar o link aqui. Fiz lá pro review. E, gente, eu disse ano passado que eu tava começando a ler graphic novels e quadrinhos e coisas desse tipo. Ano passado eu também favoritei uma delas. E esse ano eu li essa aqui, que é uma HQ premiada, e ela conta a história de um sobrevivente da Segunda Guerra Mundial. Aqui nós temos um filho que não se dá muito bem com seu pai, tentando entender mais da história dele, o que ele passou lá nos campos de concentração, e colocando isso numa história, numa história em quadrinhos. E é muito legal, gente, é muito legal de perceber isso. Eu super recomendo que você leia isso aqui. É uma história trágica, terrível, horrível, mas eu recomendo muito a leitura. Próximo livro é Uma Confissão, de Tolstói. Eu nunca li nada de Tolstói, esse aqui foi o meu primeiro livro e não foi um romance, não foi uma obra super conhecida dele. Aqui ele narra a crise de fé que ele teve, e esse livro tem um tom muito desesperado, sabe? E muito depressivo. Eu coloquei esse livro aqui por causa da percepção que ele me trouxe, sabe? Do que é uma vida sem Deus, uma alma desesperada por não encontrar consolo e conforto em nada. Tolstói tinha tudo, ele tinha fama, ele tinha dinheiro, ele tinha uma vida perfeita aos olhos dos homens, mas ele não conseguia encontrar sentido algum na vida. Ele considera por diversas vezes o suicídio e, como eu disse, é um tom bem desesperado, bem depressivo. Eu fiz resenha dele aqui pro canal, vou deixar aqui embaixo também. Próximo livro foi uma alegria, sabe, ter lido, que foi o Morrer de Tanto Viver, do Nathan David Wilson. Esse autor tem uma maneira toda peculiar de escrever, então você vai se divertir bastante, vai se sentir meio perdido às vezes, mas é assim mesmo. E ele traz algumas reflexões sobre a vida, sobre a beleza da vida, sobre a futilidade da vida, sobre coisas super simples. É engraçado porque de situações bem pequenas ele traz ensinamentos e aprendizados enormes, e ele faz meditações sobre a soberania de Deus, sobre como Deus conduz a história para que ela tenha um final glorioso, e sobre como a soberania de Deus e o fato de Deus conduzir a história
é belo, sabe? É uma coisa linda, como Deus age na nossa vida e age na história. Eu fiz uma resenha desse livro aqui pro canal e eu super te encorajo a ir lá conferir essa resenha, porque esse livro aqui é um que vale a pena ser lido. Próximo livro, na verdade eu não li o livro inteiro, foi um artigo desse livro aqui, Corandel. Gente, isso aqui é um calhamaço e tem artigos assim dos mais variados temas. Esse livro foi organizado em honra, em homenagem ao reverendo Wadislau Gomes e tem, como eu disse, artigo de tudo quanto é tipo. O que eu quero destacar aqui é o artigo do reverendo Emílio Garófalo, que fala sobre ficção. O nome do artigo é Ficção é Bom para Pastor, só que eu acredito que todo mundo deve ler esse artigo, sabe? Ele traz considerações interessantíssimas sobre o papel da ficção na nossa vida, na nossa formação, sobre os benefícios da leitura variada na formação dos pastores, mas você também pode aplicar muita coisa à sua vida. Gente, eu recomendo demais, como eu disse, o reverendo Emílio Garófalo tem uma escrita maravilhosa e parece assim um papo de leitor para leitor, é muito interessante. E o último livro da minha lista é O Admirável Mundo Novo, do Aldous Huxley. Eu li esse livro agora, em dezembro, e é um clássico, é uma distopia clássica, junto aí com Fahrenheit 451, com 1984, do George Orwell. E ele conta aqui a história de uma sociedade onde cada indivíduo é feito para servir a coletividade, a comunidade. Eles conseguiram criar uma sociedade meio que perfeita, extinguiram várias doenças, vários males sociais, e nós temos várias classes, desde a alfa mais mais até a Y, e cada pessoa designa um papel nessa sociedade. A gente vê aqui como as pessoas são homogeneizadas, como elas perdem totalmente a sua individualidade. E é muito interessante ir descobrindo aí as características dessa sociedade. E muita coisa é bem absurda, sabe? Mas tem coisas que você vê que hoje em dia a gente pratica, a gente vê por aí. E é interessante fazer essas conexões. O livro, quando chegou lá pra metade, eu fiquei assim, certo, eu estava esperando uma determinada coisa, uma determinada explicação, e eu cadê, e eu já estava assim, ficando com raiva, me perguntando por que, que isso aqui era um clássico. Mas aí quando chegou mais pro finalzinho, eu tive as explicações que eu queria, e teve assim, diálogos maravilhosos, então foi muito bom de ler esse livro aqui. O último livro dessa lista, eu acredito que tenha sido a melhor leitura desse ano, foi o Reflita, do Thaddeus Williams. Eu não conheci esse autor, esse foi um lançamento desse ano da editora Monergismo, e ele é considerado aí a imitação de Cristo para protestantes. Ele nos fala como nós podemos nos tornar nós mesmos ao espelharmos a maior pessoa da história, Jesus Cristo. E ele traz aspectos não tão comuns da personalidade de Jesus e nos convida a espelharmos esses aspectos. Ele fala de criatividade, de racionalidade, das emoções, dos sentimentos justos que Jesus teve. E ele faz tudo isso de uma maneira sensacional, ele tem referências muito boas. Eu fiz uma resenha dele também lá pro canal do Review, vou deixar o link aqui também. Esse aqui, gente, foi um livro que fala sobre tanta coisa, que me fez pensar em tanta coisa, que eu realmente te recomendo a leitura. É isso aí, pessoal. Essas foram as melhores leituras que eu fiz esse ano. Lembrando que o livro de C.S. Lewis ainda vai sair. Me contem aqui nos comentários quais foram os livros que vocês amaram ler esse ano, os livros que marcaram vocês. Se vocês quiserem, vocês também podem postar alguma foto lá no Instagram e me marquem, porque eu amo ficar sabendo que as pessoas estão lendo. Eu já disse isso várias vezes pra vocês. Muito obrigada por terem assistido até aqui. Obrigada por terem acompanhado sobre teologia ao longo desse ano. Eu desejo aqui ano que bem, nós estejamos juntos aqui compartilhando mais leituras, que nós possamos crescer juntos no conhecimento de Deus. Muito obrigada por tudo, até o próximo vídeo, Deus abençoe você!